a gente encarou o São Paulo como a gente encarou o América, cara. E como a gente vai encarar o Corinthians agora, cara, que é um time de camisa também, que vive uma situação difícil, cara. Merece nosso respeito. Só que a nossa força aqui dentro é muito grande, cara. Então vamos provar pra eles. Então essa situação, o problema é deles, cara. O nosso problema a gente resolve aqui dentro. Então que Deus abençoe a todos aí. Todo mundo faça um grande jogo. Vamos com o pé no chão, vamos colocar o pé no chão. Entendeu? Conter qualquer tipo de euforia aí, porque a gente não chegou em lugar nenhum ainda. Mas a gente tem grandes chances aí de fazer mais uma vez um grande jogo pela qualidade que a gente tem, pelo esforço e pela amizade de todos aí. Que Deus abençoe a todos aí, todo mundo faça um grande jogo e a gente possa voltar mais uma vez pro vestiário aí com um sorriso no rosto e uma vitória importante. Vamos lá, gente, acho que vamos todo mundo se ajudar aí mais uma vez. Dar parabéns aí ao grupo todo pelo filho do Ibs aí que nasceu. Parabéns, a gente tá contigo mais uma vez e vamos nessa caminhada aí que vai ser importante pra gente. Agora, nós entramos no céu, queremos ver a nossa felicidade. Não é porque nós entramos no céu que a gente já tá feliz, não. A gente agora quer mais. Vocês têm que querer mais. Nossa torcida quer mais. E nós sabemos da nossa responsabilidade. Vamos parar com essa porra, vamos chegar lá dentro sem muita conversa fiada com eles, não. Não tem muito papo. Eles chegam lá e escrevem na conversa dele. Marca o chute, não deu? Volta até o meio. E cada um jogando. Tá aqui, eu joguei pra lá. Tá aqui, eu joguei pra cá. Corre no fundo do campo. Vamos jogar pra ser campeões. Vamos jogar pra ver o que a gente quer. Libertadores que a gente tá querendo. A gente quer ir a toque. Esse clube é assim, não é porque saiu da Libertadores que já tá todo mundo feliz. Feliz é o caralho. Nós queremos é mais. E vocês vão provar isso lá dentro. Vamos lá. Para nós, céu, santificado seja o vosso nome.